que Boys com mais um vídeo de The List. Hoje vamos saquear o um tipo venenoso. E eu acho que depois disso só vão faltar três tipos, que são normal, metálico e mais um que eu não lembro qual que é, mas são três que faltam. Tenho certeza que são três, mas... Ah, psico, ok. vão faltar esses três tipos. E é, yeah, vai dar tempo de eu fazer antes de lançar o remake de PP, que vai ser dia 19, se não me engano. E eu vi nos comentários do meu último vídeo de Interlist, que se não me engano foi nesse que eu perguntei Que a maioria de vocês não pretende comprar o jogo, e eu já suspeitava disso, tanto pelo fato de DPP Remake ser bem meh E também pelo fato que a maioria do meu público não tem Switch, o que é compreensível né, o dólar tá caro pra caralho Mas é, não sei se você deixa o like no vídeo, se inscrever é no canal, ativar o sininho, deixar um comentário pra etc E vamos começar com a nossa lista, e vamos começar com Venusaur e eu acho que vou ter que colocar Vinosor em S, porque Vinosor foi formidável na geração 8 em Galar. A Vinosor chegou com tudo em VGC quando ele foi lançado, se eu não me engano, um pouquinho antes da Ilha da Armadura. E quando ganhou o Jagueta Max, ele virou um dos melhores Pokémons do jogo. E eu falei isso na minha entrevista também, né? Que o só e o são dois dos melhores Rest Types ah, pra VGC. Ah, e, entretanto, eu acho o Relaboom é superior porque o Relaboom é encaixa qualquer equipe. Vinossaur, entretanto, só é bom em Sol, Por ele é O Pokémon de Sol. Sol ficou insano de forte graças ao Vinossauri. Já tava forte com a Charizard, mas o deixou o Sol muito mais forte. E por isso vou colocar ele em Você Sem contar também que não é Smogon. Minosaur também é decente em equipe de, de Sol, embora Sol não seja um tipo tão forte em interesse baixo uh, na Smog em si. Uh, enfim, vamos para Nidoking e Nidoking. Nido Nidoking eu diria que ele merece um A, talvez? Porque Nidoking foi pelo menos overused por uma boa parte do meta e Nidoking é um bom Pokémon. Já Nidoking eu vou colocar em B porque infelizmente era um pouquinho pior que Nidoking. Mas também não é um pouco ruim, entretanto, só é brilha em 3 baixos da Smogon. Uh, Vioplummy eu acho que vou ter que colocar em C, porque plano é basicamente um Vinosaur inferior, embora seja muito boa em 3 baixos da Smogon. Uh, Tentacruel eu vou colocar em B. Eu vou colocar Tentacruel. Pior que eu não sei se vai dar pra colocar Tentacruel em B, ele é um pouco melhor do que Vioplummy na Smogon. Ah, que Tentacruel é meio um que único, ah, só tem ele e Toxapex, se não me engano, desse tipo. E a Tentacruel tem coisas interessantes que Toxapex não tem, como Rapid Spin, haze ele que usa uma boa ability também no formato. Então eu vou colocar a Tentacruel em B, mas eu diria que B e C talvez eu faça alguma mudança no futuro, porque. Enfim, a IS são os outros Pokémon bons do tipo Poison, Poison também não é lá um grande tipo, já adiantando. A próxima da lista é o Slobro Galar. E eu vou arrancar Slobro e Slobro Galar juntos. Slobro Galar, eu acho que tem que colocar NS porque Slobro Galar está muito forte na Smogon. Ele está um dos melhores Pokémons Poké Offense do formato. Ele tanca muito bem com o e bate muito forte com o Fit e outros ataques. Né? Você conta também que o coverage dele é muito bom. Ele tem Fire Blast para o Earthquake Quick para Heatran. Ele tem esse SBIM pegar Shomp Landorus. Eu diria que o me merece um S. Ah, e eu realmente acho que ele está superior King, no do King na Smogon. Ah, já a Slobro. Slobro é bom também, mas o problema do Slobro é que ele tem que dividir o nome com o Slobro regular. E o eslobro de canto é um pouco superior porque ele tem teleporte e o de Galar não tem. Então eu acho que vou ter que colocar o Slobo Galar em C ou talvez em B. Eu acho que B é ok pra ele. Ele, como eu já falei, ele é inferior ao Zobre regular, por isso que ninguém usa ele, senão ele seria um pouco mais usado. Então eu vou colocar o em B. Bom, Genga não tem Levitate, então esse Pokémon é ruim, como todo mundo já sabe. Mas eu tenho que colocar ele em A porque no começo do Metagame de Galar, Genga foi muito forte em Overuse, de graça a é plot. Tipo e também, graças ao ah, seu tipo que é excelente contra arquetipos bem defensivos. Né? Você pode dar subs neste né? tipo, plot na cara, para o de uma Chance, você pode vencer Clefable com na de Wave, você tem Taunt também para Stall ah, Mas o problema é que ele é um Pokémon bom apenas para arquetipos defensivos. A não ser que você use ele com Scarf, e você consegue lidar. Com arquetipos mais ofensivos, mas eu diria que o Cephalon Scarf é superior a Gengar, mas essa é a Trilith Poison e eu acho que Gengar merece um A, porque ele pelo menos se destacou um pouco no metagame da Smogon no começo da geração. Uh, Wizen Galarian e Wizen Regular. Uh, Wizen eu vou ter que colocar em A, e o motivo pelo eu vou colocar Wizen em A é porque o Wizen conseguiu finalmente, depois de anos de sua existência, Ser útil e algum formato do jogo. E ele foi útil em VGC. E por que, que ele foi útil em VGC? Por causa de Neutralizing Gas, que é a sua habilidade nova agora em Galar. Ele fez com que Hedge gigas outro Pokémon também bem inútil, ficasse usável no formato. E os dois foram. Uh, eu não vou dizer que foram top tier, mas foram bastante consistentes. Inclusive, se eu não me engano, Regigas e Wizen pegou top 4 na cap 4, não foi? Ou na 3? Alguma coisa assim. E o motivo pelo qual a maioria das pessoas usavam o Wizard regular e não o é por causa de Zation Infelizmente, o Galarian é, é fada, fada é fraco contra Steel e Zation Crownage é o melhor cão do jogo. <laughs> então, por isso, o Wizard regular é o mais usado. Ah, até desse evento, eu vou colocar o Wizard Galarian em B, embora na Smogon ele seja bem superior ao regular por causa do seu tipo. Uh, e ele é muito bom em 3 baixas. O Izz Galanian é muito forte defensivamente, graças a DeFog, ao seu tipo. a uh, tem ben Split também, Toxic Spikes, etc. Mas eu realmente acho. Tipo, eu roquei eu, eu, eu mais para ver disso, você já sabe disso, né? Então por isso eu vou colocar o Izz na frente. Mas, para ser. Pra ser de uso pessoal que gosta da Smoggon, eu coloquei Zongking Galar em S. Galar não é bom da Smoggon, então... Calma calma, gente. Bom, eu vou deixar em C. Cromat é bom em ter spite da Smoggon, mas só isso. E eu realmente achei que Cromat ia ser bom em VGC, por causa do Inner Focus e, e Tailwind. Mas infelizmente a base speed do Crobat está muito baixa para o formato atual. Crobat tem 130 base speed e agora tem Kyriek, Shadow Riders, esse é o Crownage, Regelec. Então, Crobat infelizmente não consigo brilhar nesse formato. Eu realmente tinha queria ser bom. Sem contar também que ele lida com o bom, mas infelizmente uh, você precisa de priority nesse formato. Então, tem Wind Users, estão sendo mais populares, Tornadas e Wiscote por causa de Prankster. Então, por isso ninguém está usando Crobat. Logo, eu vou deixar ele em si. Bom, Quillfish vai pra D. Eu coloco o Fish D. De fato, ele não é tão ruim assim, mas ele é ter muito baixo da Smog, muito baixo mesmo. Entretanto, ele é bem bonzinho na teoria onde ele tá, mas olhando todos os Pokémon Poison que estão na lista, só tem um que é pior do que Quillfish, na minha opinião, pelo menos. E eu não vou falar qual é ainda, pra não dar spoiler, então vou deixar Quillfish em D. A uh, Rose Rage, eu vou deixar em C. Rose Rage teve uma, uma breve passagem no VGC ao lado de se eu não me engano foi de Togekiss que, que usavam o Rose para fazer powder e depois para ativar o Kinispoles que usavam de Waves se eu não me engano contra Totojeks Max bem no começo da geração mas e surgiu e Rose Raid basicamente morreu ninguém mais usou Rose Rage. E, entretanto, ele é boa em 3-bytes da Smogon E eu acho que eu vou colocar ele em B, na verdade Porque ele é um pouquinho melhor que o Plame Na Smogon Então, deixamos eu fazer o Rage em B Bom, Scootank vai pra D Skulltank é o pior Poison Type do jogo, infelizmente O tipo dele é bom Mas, infelizmente, ele não é um Alolan o Alolan Buck. O Alolan é muito bom É um dos melhores Poison Types do jogo Mas Skulltank não tem os mesmos stats que o um Alolan Manque, infelizmente Embora ele tenha bons golpes, como... De fog, hein? e Taunt E só Ele não aprende Knock Off se não me É, não aprende Knock Off Então, yeah, escuta aí que não é, não é bom Ele é o pior, <laughs> pode ser o type do jogo E por isso vai pra ah, D Drapion, eu não vi ninguém usando Drapion Na verdade em RU Não, RU da geração passada que Drapion era bom Nessa geração não vi ninguém usando Drapion Meio que eu quero colocar ele em D Porque eu nem sei que tipo ele tá, sendo bem sincero eu... Mas eu vou colocar em C, só porque ele é melhor que esses dois, mas eu não lembro de alguém ter usado o Drapion nem em VGC nem nesse modo, mas posso estar errado. Ah, e eu vou arrancar a Rosélia também, que Roselia é muito boa ter as baixas. Eu acho que ela merece um C. Bom. a Toxicroak, eu achei que ele ia ser útil em VGC no formato lendário restrito, porque ele lida com Kyogre e Tfe Mas sabe o que mais lida com Kyogre e T Fake bom! Então... Yeah, Rock. Toxicroak. Uh, mas. Uh, eu acho que ele merece um C, pelo menos. Ele é, ele é bom, ele tem um tipo bom, tem bons stats, bate física especial. Não é um Pokémon ruizinho, não. A uh, Skull vai para B é um Pokémon muito sólido no Pterg da Smog. Se não me engano, ele tá em Belly. Ele é fraco demais para o porém, forte demais para Underusit. Uh, Garbordor também bem sólido em 3 2 Eu gosto muito desse Pokémon, mas o Max é terrível É uma das piores Joguetamax do jogo A uh, Amungas vai para S Porque é muito sólida em VGC Uh, e ficou ainda mais sólido no formato Lendário restrito, já que lidava com os Earners, lidava com o Kyogre, lidava com o Trickroom, já que conseguia dar Spore a Pokémons Lerdos. Uh, entretanto, a Mungas não envelheceu tão bem assim quanto era no passado, porque antigamente uh, a Mungas só tinha que se preocupar com o Stakataka, que Stakataka era é, base 80, 18, perdão, e a Mungas é base 30. Só que agora a Mungas tem que se preocupar também com o Kyurem Shadow Ah, uh, Não. Glacier, perdão, que Glacier também é base 30. O Calyrex, Ice é, Rice, se eu não me engano, é 50, então agora é 50-50 quanto o, o Glacier. Mas mesmo assim, a Mungus ainda foi bem sólida no formato e merece um S no meu ponto de vista. E eu vou colocar também Toxapex em S porque na Smog o Toxapex é um dos melhores pontos do jogo defensivamente. E eu só vou colocar em S porque ele é muito bom, e é questionável que esse Pokémon é bom. Mas não porque eu gosto, porque eu odeio Toxapex. E a Smogon várias vezes já considerou fazer suspect disso, mas a grande maioria do conselho acha que Toxapex é necessário para o formato. Mas eu gostaria de ver um dia um formato sem Toxapex para ver se seria mais legal, mas dificilmente a Smogon vai banir. Já é a terceira vez que a Smogon ficou sobre, to sobre Toxapex e o conselho ah, fala que não merece. Nenhuma ação. Então, yeah. Uh, Dragout Eu vou colocar em B. Eu vou colocar Dragout B porque ela é sólida entre três baixas. E também porque ela já foi usável em VGC em equipe de triquilo. Entretanto, ela não foi tão sólida assim quanto outros Trichino Sweepers outros, outros Trikono Sweepers, perdão Mas ela merece um B. Pelo menos ela é melhor do que a Marisco Constante C. Ela é melhor de fato do que Drapion. E do que vai o Plum diria. Os outros são tão bons quanto ela. Salazo. Se eu não me engano, Salazo foi bastante popular no começo de Galar no Metal Gear 10 Mog. Tanto é que eu usei aquele set sub E por aquilo que pareça eu me diverti demais com aquele set. Talvez porque eu sou um cara muito tóxico e começando comendo bom comigo. Mas, à medida que o Metal Gear foi evoluindo, ninguém mais usou Salazo em Overused. Hoje ela tá em tiers baixas, ela é bem forte na teoria onde ela tá, se eu não me engano. Se eu não me engano, ela foi banida de R1, não foi? Ou entrou em suspect coisa do tipo? Hein? Mas em bem baixas ela é boa. E em VGC já chegaram a usar, porque Salazar tem Zed Wave, Facaute, também cobava com Togetquise e coisas do tipo. Mas não era tão sólida assim. Tendo isso em mente, eu vou colocar Salazar em B. Ah, na Religo eu acho que ela merece... Eu acho que ela merece um A. Eu tava pensando em colocar em S, mas eu realmente acho que esses quatro são bem mais fortes que na Religo. Foram bem mais impactantes, perdão, no Metagame de Galar do que na Religo. E na Religo vai para A porque ela foi sólida dos dois formatos. Ela foi sólida em Overuse, de vez em quando ela aparece em Overuse, não é Overuse de fato, mas aparece de vez em quando, como Breaker especial. Ah, em Tears Baixas ela é decente. E... No metagame da Smoggle, na Releague, tem um tipo que é muito forte contra Cineru e Rilobon, que são dois dos Pokémon mais populares do seu jogo. Você encontra também que sua especial defesa alta permite também que ela lide mais ou menos bem com uh, o Hedgelac, que é outro pokémon muito forte no formato. E, além disso, Mithorbin com Power Gem junto com o Beast Boost deixou na Religo decentemente forte para vencer junto com o Nenamex, já que você pode... Uh, em dois turnos ganha três boots de ataque, basicamente. Um do Bush Bush, outro do B, e o outro do Max Use. Então, por isso eu vou colocar na Relíquia em A, mas eu diria que é um possível A, barra S- que eu realmente estou querendo colocar em S, porque ela é bem superior a esses três, no ponto de vista, mas é inferior esses quatro. Esses quatro foram muito mais impactantes. Uh, próximo é Naganadella. Uh, infelizmente, Naganadella, ela é banida de Overusage, então é meio difícil de ranquear ela. E no metagame da Smogon, a Ubers ela é completamente inútil, e em VGC raramente a foi usado Na Religo, como Ultra Beast, pode ser muito mais sólida do que na, na granada dela. Então... eu gostaria de colocar em B, mas eu vou colocar em A, porque... Enfim, ela é banida no metagame Uberus da Smogon, mas ela só é boa na Smogon, infelizmente. E no Uberus, porque em Ubers ela não faz absolutamente nada. E os dois últimos da lista, Toxic. Toxic Tricity vai falar Toxicroak e Eternatus A Toxic Eu. Eu gostaria muito de colocar ele em A, porque eu gosto muito desse Pokémon, eu acho ele um sólido Wallbreaker, mas infelizmente ele só foi bom no começo do meta e bom entre aspas, porque Dugtrio ferrava ele pra caramba. E depois que Dugtrio foi banido, um monte de gente achou que esse Pokémon ia ser um sólido Wallbreaker. Mas a ninguém usou Toxic Trist, o Nidoking foi mais usado, o Nidoking acabou brilhando mais do que Toxic E. Yeah, Era, acabou flopando. Eu realmente achei que isso ia ser bom, mas não foi. Pelas tiers altas. Em VGC, teve uma outra equipe que usou Toxic Triste. e teve um desempenho decente, inclusive teve uma que pegou top 4 no IC Online número 2 ou número 1, não lembro, só lembro que eu usei essa equipe e gostei pra caramba. Eu usei um torneio, inclusive, e eu perdi a última partida do Swiss porque eu levei um crítico no meu Talk Street, mas eu levei um crítico porque eu sou ruim. Tipo, não tenho o que justificar. <laughs> Enfim, vou colocar ele em B. Ele é sólido é em terceiro faixas, mas em tiers altas e em BGC aí não fez nada. E o último da lista vai ser Eternitas E eu vou ter que colocar ele em essa também. E eu vou colocar ele em S mais pelo fato da Smogon do que pelo fato do VGC Porque em VGC, Internatus faz absolutamente nada Eternators em VGC é um dos piores lendários restritos do jogo ah, Entretanto, tem lendários restritos piores do que ele Eu diria que Gratina, requaza e o que mais? Eu diria que esses dois são os dois piores restritos Talvez Mewtwo também, porque Mewtwo é completamente alt classificado por Calyrex eu diria que esses três são os piores Andares Restritos. Ah, eu fiz uma playlist dos Andares Restritos, mas esses três são os três, um dos três... São três dos piores, pra falar certo. E, ah, Necrozma da Winx também é bem ruimzinha, mas é Enfim, eu, eu assisto o vídeo, o, o vídeo de playlist da, dos Restritos, pra não dar spoiler. Mas, enfim, no, no VGC1 você não é muito bom. Não num formato com Dynamax. No formato sem Dynamax, até que usaram ele, inclusive o Wolfglic pegou top 1 na ranqueada usando Eternatus, mas o Wolfglic pegou top 1 com o e com o Lefant também, então whatever. Uh, mas o motivo pelo qual ele vai estar em S é por causa da Smogon Na Smogon, Internatus é um dos melhores por o do jogo, eu diria que ele é top 5 uh, em Ubers. Eu diria que fica a Kali Rex, uh, Necrosma, Duskmane e Veltel não dessa ordem específica e internetas e mais um, porque esse Pokémon tá muito forte mesmo. Ele tá forte pelo fato que ele lida bem com o Kyogre por causa do seu tipo e do seu bulk. Ele é muito bulk para um Pokémon super rápido. Ele tem imenso base Speed do Mewtwo, Tio se não me engano e bate muito forte no lado Especial. Ele é um Pokémon quase completo. Ele tem Recover também. Ele consegue se manter vivo por muito tempo. A única coisa que ele não tem neste plot é que um monte de gente queria que ele tivesse, mas ele é sensando com o Nash Plot, sendo bem sincero, porque ele já é muito forte. Mas ao mesmo tempo, o Zacen Crowned existe, né? Então eu acho que podiam ter dado o Nash Plot para ele e Body Press para Zamazenta. E aí os três lendários de Galais seriam quebrados né? Não só as Ancient, Mas infelizmente não fizeram isso. Então. Yeah. Eternets merecem um S, do meu ponto de vista. Esses são os cinco melhores Poison Types. Uh, e não tem como negar. Esses são os cinco que ficaram mais evidentes. No Metal Gear de Galar, desde o lançamento do jogo. E essa playlist eu acho que foi a mais precisa de todas, sendo bem sincero. Talvez seja não é religo, eu injusticei um pouco, talvez ela merecesse Tá também. Mas, yeah, eu vou encerrar por aqui. Espero ter curtido o vídeo. Se curtiu, deixa o like pra mais. Deixa o um comentário também pra ajudar no engajamento e também pra saber sua opinião em relação ao tipo venenoso. E até o próximo vídeo. Falou!